E moçada, beleza? Tudo bom? Rodrigo Santana aqui. A gente vai falar hoje de ukulele. A gente vai fazer um blues em Lá maior, tá? É um blues de 12 compassos, 12 blues bar, tá? Os blues básicos, não, os blues raiz, vamos dizer assim, eles são acordes maiores, tá? Com a sétima menor. A gente vai fazer um em Lá maior, que ele é bem simples. Eu vou fazer um agora na introdução, mostrando como é que é as possibilidades no ukulele, né? Vamos dizer assim. Coisas que eu tenho estudado nesses últimos meses. E depois eu vou fazer a sequência à aula em si, tá? Que é um blues mais simples, um blues mais simplificado. Se vocês tiverem interesse, vocês deixam no comentário aí e a gente vai aumentando, vai dificultando, vai explicando como é que a gente pode fazer um blues legal. Tá bom? Eu espero que o áudio e o vídeo esteja legal, tá bem tarde da noite aqui, mas vamos lá. Primeiro a gente vai aprender um Lá com sétima, ó. Tá, Lá maior com sétima. Eu vou pegar a terceira corda na primeira casa. O segundo acorde é um Ré com sétima. Eu estou fazendo este desenho aqui, ó. Primeiro dedo na segunda casa, quarta corda. Segundo dedo na segunda casa, segunda corda. E o terceiro dedo na terceira casa, primeira corda. E por último, um Mi com sétima. São esses três acordes, tá bom? Que vai ficar primeiro dedo na primeira casa, quarta corda, segundo dedo na segunda casa, terceira corda, e terceiro dedo na segunda casa, primeira corda. Maravilha? Desculpem aqui o dog aqui do lado, tá bom? Vamos lá. Então, ó, Lá com sétima, eu vou fazer um blues do meu jeito primeiro, tá bom? Tá? É só para mostrar, eu só fiz os dois compassos. Vamos mentalizar como é que vai ficar então. Eu vou imaginar um coração assim, ó. Esse é o ritmo, tá? A batida, vamos dizer. Então eu vou começar com Lá. Esse é o primeiro compasso. Na sequência vai vir um Ré. Depois mais dois Lás. Essa é a primeira linha. Então vamos fazer tudo. Lá. Ré. Perdão. Lá. Lá. Segunda linha. Ré. Ré de novo. Lá. Lá novamente. Mi. Ré. Verbalizar isso para ficar um pouco mais simples. Primeira linha: Lá, Ré, Lá, Lá. Segunda linha: Ré, Ré, Lá, Lá. Terceira linha: Mi, Ré, Lá, Mi. Vamos repetir? Primeira linha: Lá, Ré, Lá, Lá. Segunda linha: Ré, Ré, Lá, Lá. Terceira e última linha, nós chamamos também de turnaround, ok? Mi, Ré, Lá, Mi. Vamos repetir? Lá, Ré, Lá, Lá. Segunda linha, Ré. Essa é a nossa primeira aulinha aqui, tá?
de blues no ukulele. A gente depois tem os clichês, tem as escalas, etc. As frases típicas que a gente pode colocar, como eu falei, se interessarem, se a galera curtir, a gente vai pedir. Deixa nos comentários aí, né? Se inscreve, blá, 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 toda aquela história. A gente não vai ficar mais falando. E aí a gente vai colocando mais aulas então. Beleza? Muito obrigado.